Bom, pessoal, eu tô aqui com os dois. Você pode ver que esse daqui ele é um pouquinho menorzinho. Esse aqui é o original, importado. Ele é muito maior, tá vendo? Essa aqui é a versão de 15 centímetros. Se você comparar aqui, eu tô aqui com a régua. Vamos ver aqui na parte maior dele, ó. Ele dá exatamente 15 centímetros. Neste outro aqui, ele tem apenas 12. Olha só, 12 centímetros apenas. Então, você percebe também que no acabamento das cores, esse aqui é um pouquinho mais bem elaborado. Olha só, até os detalhes dele são diferenciados. Esse aqui é aquela versão mais simplesinha que o pessoal está vendendo aí, um preço mais abaixo do custo, né? Nós temos desse aqui também em outros anúncios, porém esse daqui deste anúncio é essa versão aqui, que é maior e um pouquinho melhor a qualidade, que ele é um produto original. Tá aqui os dois para vocês poderem ver a diferença aí, ó. Tá bom? Essa é a diferença do Pop-It para este outro, que é uma versão aí mais paralela. Tá bom? Aguardamos suas compras e até mais.